Olá, meus amores! Hoje eu trouxe para vocês uma maquiagem bafônica para vocês arrasarem nesse final de semana. Eu espero muito que vocês gostem. Bora lá começar! E para começar eu vou usar um lápis rosado bem clarinho no arco da sobrancelha. Eu primeiro aplico o lápis e concentro nessa parte alta da sobrancelha. E com o pincel lápis eu espalho para deixar esse cajal bem uniforme. Vou pegar um jumbo branco e vou criar uma base para sombra e vou aplicar esse jumbo somente na pálpebra móvel. E com o pincel de cerdas sintéticas eu espalho todo esse jumbo. Agora eu vou pegar uma sombra bege clarinha, opaca, e vou aplicar por cima do lápis rosado, que eu apliquei no arco da sobrancelha, e vou esfumar um pouquinho. Agora com o pincel fofinho de esfumar, eu vou pegar uma sombra opaca, rosada também, bem clarinha, e vou aplicar sobre o côncavo. Essa sombra, ela vai criar o efeito de transição, ela é bem clarinha, mas dá um efeito bacana. Agora eu vou pegar uma sombra vinho, ela tem bastante cintilância, e eu vou aplicar com um pincel fofinho, mas com um corte na diagonal. E eu começo marcando o côncavo. Primeiro eu vou aplicando pouco a pouco, com batidinhas, e com o pincel fofinho, outro pincel fofinho, eu vou e esfumo. Agora eu vou pegar uma sombra azul royal, ela é bem pigmentada mesmo e tem um efeito meio glitter, assim, um glitter mais escuro. E eu gosto de aplicar com a esponjinha, porque eu acho que a esponjinha deixa a sombra mais pigmentada. Então eu aplico primeiro somente na pálpebra móvel e com o pincel lápis eu vou aplicando até o côncavo e esfumando ao mesmo tempo, até tirar um pouco da marcação e formar o degradê. Vou fazer o delineado gatinho com delineador em gel e eu vou fazer um delineado médio, bem rente aos cílios, para não cobrir muito esse azul, essa sombra azul. Agora eu vou iluminar abaixo do olho com um corretivo mais claro que a minha pele. Então, eu aplico com o pincel de cerdas sintéticas e depois com o pincel mais fofinho, eu espalho tudo, mas sem arrastar o produto. Por cima, eu vou aplicar um pó matificante com efeito iluminado também. Vou aplicar os cílios postiços, eu gosto de usar essa cola Duo. E esses cílios da Essence, que é bem cheinho assim e parece ser bastante natural. Enquanto a cola seca, eu vou fazer o contorno do rosto. E eu vou usar esse pó bronzeador que eu adoro. Ele não tem nada de cintilância e tem uma cor perfeita. Depois que a cola do cílio secou, eu aplico um delineador líquido para deixar essa área bem pretinha e esconder um pouco da cola. E na linha d'água, eu vou usar a minha dupla preferida. Eu molho o lápis preto no delineador em gel e aplico na linha d'água. Esse truque é perfeito porque a linha d'água fica bem pretinha e dura horas. E por cima do lápis preto, eu vou aplicar a sombra azul royal com o pincel retinho. Então, eu vou aplicando e depois eu arrasto para cima e esfumo um pouquinho. Agora, com a sombra vinho, eu aplico um pouco abaixo da sombra azul e esfumo os dois. Finalizo os olhos com a máscara, eu tô adorando essa máscara da Essence, ela dá bastante volume, pega desde a raiz. Vou iluminar o rosto com o meu iluminador favorito da Kiko, e eu tô aplicando com um pincel fofinho mesmo, grandão. Com o mesmo pincel eu vou usar um blush mais neutro, e ele vai misturar com o iluminador e vai dar um efeito lindo na maquiagem. E o batom que eu vou usar hoje é um lindo, é uma cor violeta da Milani. Ele tem uma cintilância assim linda. E eu começo aplicando com um pincel e depois eu finalizo com a barra mesmo do batom. E hoje eu resolvi dar uma textura diferente nos lábios. E eu vou aplicar lápis Kajal na cor marrom nas laterais dos lábios. Então, eu aplico primeiro com lápis, somente nas laterais mesmo, para fazer como se fosse um degradê. E dou o acabamento com o pincel puxando, arrastando esse lápis para dentro. Fica um efeito lindo. Eu esqueci de fazer o ponto de luz, então agora eu vou pegar o jumbo branco com um pincel bem fininho e vou aplicar no cantinho interno do olho e vou aplicar por cima uma sombra cintilante com bastante brilho, com um tom meio rosado. E finalizo com um pincel mais fofinho.
E esse é o resultado, meninas. O que acharam da maquiagem? Eu adorei essa maquiagem. Eu achei ela super bonita. Ela destaca tanto os olhos como a boca e eu amei. Eu espero muito que vocês tenham gostado da make. Se gostarem, não se esqueçam de clicar em gostei pra mim, tá bom? Um beijinho e até a próxima. Tchau!